Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, estou aqui com o Oi, Miqueias. gente, tudo bem? Estamos aqui para gravar o nosso quadro de terror, que está um bom tempo sem gravar, né? Tava com saudade já de gravar. Eu também tava morrendo de saudade de vocês. O primeiro link aí da descrição é uma playlist com todos os vídeos daqui do quadro de terror. Se você perdeu algum, tem 12 vídeos do quadro de terror, mais esse 13. Então, se você não viu algum, vai lá na descrição, clica no link e vê todos, beleza? Agora vai deixar o seu like embaixo, se inscrever aí embaixo, beleza? E bora Bora lá ver o pro vídeo! vídeo! E quem nunca assistiu o filme O Massacre da Serra Elétrica não sabe o que é sentir aquele medo e aquela apreensão de quem vai sobreviver no final do filme, com aquele maníaco matando todo mundo. Então a gente veio falar hoje sobre a verdadeira história dele, do Massacre da Serra Elétrica. Lembrando que não é sobre a família macabra dele, Não é nem sobre sobre o ele. Leia É mais Svensson, assim, é uma história que que deu foi inspiração. inspirada, é. Deu inspiração para fazer o personagem Leia Svensson. Então, se vocês gostaram desse vídeo, a gente pode falar sobre o filme, a história dele, mas do filme, que aqui nós vamos falar sobre a história que foi inspirada, beleza? Quando você fala o massacre da Serra Elétrica, muitas pessoas têm dúvida quanto à real existência do assassino Leatherface, que você fala assim, sei lá, não tá aqui. Na verdade, a inspiração vem de outro assassino, o Ed, não sei se fala Gen ou Gen, mas não tá aí. Ed Gein foi o assassino que inspirou a criação de Leatherface. Leatherface, alguma coisa assim, gente. Ele nasceu no dia 27 de agosto de 1906, lá no La Crosse, nos Estados Unidos, lá no estado de Wisconsin. Eu não sei falar assim. Sua infância foi complicada, muito devido ao comportamento de sua mãe, extremamente protetora e ligada ao catolicismo. Seu pai não era uma figura muito presente. Ele não tinha um relacionamento muito bom com a mãe. No colégio, ele também tinha dificuldades com o relacionamento dos colegas, justamente pelo comportamento afeminado. Seu pai morreu em 1940 e sua mãe morreu em 1945. E o irmão dele morreu durante um incêndio. Ed conduziu as autoridades diretamente ao corpo, mas foi comprovado que a causa da morte foi asfixia. E assim ele ficou sozinho. E seu interesse pela morte e ocultismo foi subindo a cada dia mais. Gwen era procurado pela morte de Bernida Worden, ainda como suspeito, em novembro de 1957. Foi encontrada em sua casa, em que também estava o corpo da mulher. Worden foi decapitada e teve o corpo suspenso, além de diversas mutilações. Os cortes eram semelhantes aos utilizados por caçadores em suas capturas. Na sua propriedade foram encontrados partes do corpo, como crânios, pele, peitos, coração, pele de rosto e cabeça e lábio. O cara não batia muito bem na cabeça, não. Não mesmo. E ainda sobrou uma vítima que está aqui para contar pra gente a história. Vem cá atrás. Essa é a vítima, gente. Ela foi cortada a cabeça dela todinha. Olha só, a coitada. Pode falar. A gente vai te falar. Eu sobrevivi, tá bom? Eu não tô morta. Gente, ela foi uma sobrevivente e isso foi muito importante. Já saiu, E não que vou assim, dizer. doido? Com essas partes removidas, ele fazia diversos utensílios. Também desenterrava cadáveres que pareciam a sua mãe para tentar simular a presença dela. Que como a mãe dele morreu, ele tentava, tipo, trazê-la de volta. No ano de 1969, os médicos o consideraram preparado para um julgamento convencional. Seu nível de sanidade já estava maior. Ele foi julgado inocente devido à sua condição mental. E ele passou o resto de sua vida em hospitais psiquiátricos. Claro, não merecia final melhor. Ed permaneceu nesse estado até no dia 26 de junho de 1984, quando morreu de parada cardíaca e respiratória devido a um câncer. Gente, olha pra essa boneca horrível com essa minha situação. Ah!
deixou para trás um legado de terror, mortes e atrocidades. E para você, a câmera tá aqui. Você que não sabia, essa foi a inspiração da verdadeira história do massacre da Serra Elétrica. Além de ter servido como muitas inspirações para outras produções maravilhosas cinematográficas. Então galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar o seu. Já vou deixando o seu like embaixo, se inscrever aí embaixo. Ativa o sininho pra toda vez que eu receber notificação, beleza? E deixe seus ditos aí nos comentários. Para o próximo código de terror, beleza? E até o próximo vídeo. Falou!